de muitas perguntas e muitas pesquisas de amigos, tanto pelo Instagram e pelo canal do YouTube, querendo saber sobre a economia da minha moto. Então eu quero falar para vocês qual a melhor moto para você comprar, para você trabalhar de motoboy ou fazer de sua locomoção casa-trabalho, trabalho-casa, com os custos e benefícios em combustível e manutenção. Se você já se interessa nesse vídeo, não sai, certo? Me acompanha, vou ficar grato com a sua inscrição, seu like. Então vamos aí na vinheta e vídeo a seguir. Salve guerreiros, tudo beleza? Meu nome é Thiago Rocha, bem-vindo a mais um vídeo no canal Guerreiro sobre Rodas. As melhores motos para trabalhar de motoboy e fazer de que você leve casa, trabalho e trabalho, casa, seriam as motos streets, que são as CG ou as YBR da Yamaha. Então as melhores motos estão na Yamaha e na Honda. Começando com a Yamaha, nós temos a YBR Factor 125 e 150. Em seguida temos a Phase 150. Essas são as melhores motos para que você pegue para trabalhar de motoboy, para que você faça seu caminho de trajetória casa, trabalho e trabalho, casa. E com isso você não vai ter grandes custos de manutenções, não vai ter grandes custos de combustível, porque com essas motos você vai estar fazendo entre um mínimo de 40 a 45 quilômetros com 1 litro. Você pode até dizer, mano, você tá falando aí da Yamaha e você tá de Honda, tá com a CG fanzinha aí. Mano, Honda é Honda, pai. E o comércio é da Honda. Certo que Yamaha também tem o melhor, um dos melhores motores, certo? Onde ela fica, se for qualificar, uma das 4 melhores motos de venda, né? Pelo menos em motores. Generalizando só pela marca, temos a Honda, a Yamaha, a Kawasaki e a BMW, certo? Isso já feito em pesquisas. Mas a gente vamos cair no assunto agora para uma outra moto com perfeição para sua autonomia, para trabalhar como motoboy, que está aqui, ó, toda a linha CG, sendo fã ou a Titan. Essas motos são perfeitas, manos, tanto para você se locomover, para você trabalhar em consumo de combustível. Com essa moto minha aqui, eu estou fazendo de 45 a 47 km por litro. Tem tempos que eu chego a 40 km por litro. Eu não vou sempre me dizer que eu vou estar fazendo 45, mas vou botar a média para 40, certo? E o óleo para você trocar em ambas são super baratos, certo? Peças você encontra em qualquer lugar do mercado para fazer as reposições, né, das manutenções diárias. Oficina, mano, tem tudo que é lugar para essas duas motos, sendo CG Titan ou CG Fan. E também, né, claro, para Yamaha. Tem várias oficinas aí que tá fazendo ótimos serviços. Mas quem aqui não gosta, né, de levar na concessionária, deixar lá sua motinha, deixar em perfeição? Manos, eu faço o serviço da minha moto aqui na concessionária Honda, por outros motivos, certo? Também na última pesquisa que eu fiz, em custo-benefício estava mais em vantagem eu fazer a manutenção na concessionária do que fazer nas de bairro.
E em peças eu acabo trocando, né, nas de bairro. Mas a única coisa que eu ainda prevaleço da original é o filtro de ar, filtro de combustível, porque essas aí ainda dá para ser melhor. Entre pastilha de freio e lona de freio, eu já posso comprar similar, certo? E com isso eu não vou ficar com a moto tão cara. E para muitos aí que gostam, né, de pegar uma XRE 190, uma XRE 300, uma Phase 250, uma Lander 250, manos, esses caras aí que trabalham, eles com elas podem trabalhar de boa também, mas para custo-benefício e autonomias, tem que ser as street, né, que a gente consiga, né, trabalhar. Nossa, mano, olha aqui BMW, essa aí é a GS 1000, não é, F850. Linda, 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 muito linda, mano. Um sonho para poder passear com uma dessa, hein? Uma Big Trail. É linda, manos. E voltando ao assunto, manos. Muitos amigos aí faz de uso, né? A Phase 250, a XRE 190, a XRE 250. Também a Twist, né? A CB Twist 250. Mas se você for olhar direitinho na ponta do lápis para custo-benefícios, elas não vão te dar, porque relação são caras, pneus são caros, manutenção também já é um pouquinho salgada, e outras espécies de reposição também já são caras. Para mim, seria pelo menos uma moto, dizer assim, uma moto pessoal sua, que você diga, vou ter meu lazer, vou ter meu gosto de ter a minha moto, né, que eu quero, e deixar a outra para trabalho. Então, mano, deixa aí no seu comentário a sua preferência de moto, marca, se você gosta de uma fanzinha, gosta de uma Titan, você prefere quaisquer que seja da Honda, ou você quer da Yamaha, Factor, Phaser, até mesmo a NMAX. A NMAX é uma scooter, tem muitas aí no mercado agora que a galera está procurando muito, mas grande líder de vendas no mercado até a primeira quinzena desse mês de maio está sendo a CG da Honda. A Fan e a Titan é as quais estão ganhando mais em vendas. Então, manos, se você já está gostando por aqui desse vídeo, já vai deixando aquele seu like. Se não é inscrito no canal, já se inscreve, manos. E eu estou trazendo para vocês aqui a melhor escolha de motos. As grandes motos de comércio, venda forte, né, que seria da Honda, mas também com grande potencial de motor e tecnologia, a Yamaha. Essas aí, elas se batem bastante. Então, manos, por aqui só é o que eu tenho a trazer para vocês. Agradeço a visita de cada um e até um próximo vídeo.